produtos Deriva. Por isso que ele tá cantando aqui dentro do estúdio. Tá derivados de milho, tem que ser rei de ouro, não é? Pra você que tá em casa, aquele cuscuzinho nosso de cada dia nos dá. E hoje, olha o bafo subindo. Eu tô lembrando de produtos rei de ouro. A criançada adora, sabe o que também? Aqueles salgadinhos. Aqui, ó, Trix. Tá aqui o Trix. Toda linha de salgadinho, tem salgadinho que é bom até pra tirar gosto, é. Toda a sessão de rei de ouro, há 36 anos aqui na Paraíba, é, gerando emprego, gerando renda aqui na Paraíba. Um produto que é nosso, nosso de cada dia, que está indo pro Nordeste. Falando pra você de produtos rei de ouro, hein? Não tem na sua prateleira ainda não? Leva pra lá, tô falando de produtos rei de ouro! Vou pegar ele aqui.